Deixa eu te dar uma dica importante, tá? Eu quero criar vários boatos, eu quero que você saiba a verdade e quero que você também, que ninguém engane você, porque é muita besteira, né? O próprio YouTube, se você segue um professor que é da área, é diferente. Eu gosto muito do YouTube e eu sigo muitos médicos, né, em relação de saúde, mas eu sempre olho, eu não sigo qualquer um, eu não assisto aula de qualquer um, não escuto qualquer coisa, porque tem muita gente falando besteira, né? E o YouTube, o Instagram tá muito poluído, né? Todo mundo é especialista, todo mundo dá curso. Eu me autotitulo professor, vou dar curso. Não é assim as coisas, né? Me autotitulo presidente, pastor, padre. O Brasil, as coisas estão meio bagunçadas, né? As pessoas se autotitulam e acabou. E não é assim. Que eu quero falar para você com muito carinho? Vários boatos. A gente precisa quebrar nessa conversa aqui. Posso fazer os capião acima de 50 hectares? Pode. Qual que é a resposta? Pode, porque depende do escapião que você vai escolher, tá? Posso fazer o escapião cuja área é superior a 50 hectares, 150 metros quadrados? Então pode. Posso fazer o escapião tendo outros imóveis no meu nome? Fração ideal? Pedacinho? Pode também. Vai depender do escapião que você vai escolher. Tem 36 espécies. Algumas proíbem, outras não. Outro detalhe. Eu preciso de contrato de gaveta. Eu preciso de algum contrato, um justo título para fazer o usucapião? A resposta é a mesma. Depende do usucapião que você vai escolher. Se você pegar o usucapião extraordinário, você não precisa ter justo título, contrato de gaveta, qualquer documento. Então, isso é importante. E o que eu queria falar com você também? Posso fazer o usucapião com um dia de posse? Uma pergunta que caiu no concurso. 99% errou. Por quê? Porque as pessoas aprendem errado, né? Ah, só posso fazer o usucapião se eu tiver 5 anos de posse, 10 anos, 15 anos, depende do usucapião. Só que muita gente esquece que na prática nós temos o Instituto da Soma de Posse. Nós temos o Instituto da Posse Complementar. São institutos diferentes. A soma da posse, eu faço o usucapião, eu compro essa área de você. Você tem 10 anos de posse, 5 anos de posse. Talvez é o que tenha quem te vendeu. E aí o que que eu faço? Eu faço o usucapião no meu nome da esposa. E eu uso a sua posse. Eu falo que eu comprei a posse sua de 5 anos, 10 anos, 15 anos. Eu tenho um dia de posse. Então é possível fazer o usucapião com um dia de posse. Se eu usar a tese da soma da posse. Qual que é o problema disso? Qual que é o problema disso? A tese da soma de posse é uma tese muito boa. Ela. Até vou mostrar para você aqui, para você ver, ó. Eu acabei de fazer um contrato de cessão de direitos possessórios. Eu usei até esse fundamento aqui. Olha o fundamento aqui, ó. Tá aqui, ó. Você tá vendo, né? Que eu tô vendo, tá? Ó, pra você ver como a gente atua de verdade, direito imobiliário. A gente vive isso todo dia. Olha só, olha o que eu coloquei aqui, ó. Contrato de cessão de direitos possessórios e afins, parágrafo único. Os artigos 1207 e 1243, ambos do Código Civil, autorizam para fins de contagem do tempo exigido pela lei a soma das posses do possuidor atual e dos antecessores, conquanto sejam da mesma natureza. Contínuas e pacíficas. Isso tem nome, actio possessione. Então, aqui, ó, tá aqui, ó. Então, o fundamento está no artigo 1207 do Código Civil, 1243 do Código Civil e também na jornada, no enunciado 494 da 5ª Jornada de Direito Civil. Então, eu posso fazer usucapião com um dia de posse. Mas o que que eu preciso para fazer isso? Eu preciso de um contrato de cessão de direitos possessórios, um compromisso bem feito, com uma cláusula dessa. Se eu não tenho isso, eu vou ter que consertar. Eu vou ter que fazer uma declaração. Ou eu posso até fazer o usucapião, mas eu vou ter que usar a pessoa como testemunha, ela vai ter que fazer uma declaração, né? Então, eu preciso fundamentar isso, eu preciso provar isso. Através de declarações de vizinhos, pode ser, testemunhas. E a outra saída que eu queria te explicar, o Superior Tribunal de Justiça, ele decidiu, em 2018, para fazer o usucapião, eu tinha que ter no passado 5 anos de posse completada. 5 anos, 10 anos, 15 anos, hoje não. Hoje eu posso fazer o usucapião e aquele prazo da ação de usucapião que demorar vai ser contabilizado para o usucapião. Então você tem 9 meses de posse. Você faz o usucapião agora, amanhã. Se a ação demorar 4 anos, 5 anos, 6 meses, 9 meses, mais 5 anos, entendeu? Então você tem duas teses que permitem você fazer o usucapião. Mesmo não tendo a posse, mesmo com 30 dias de posse, mesmo com 1 ano de posse, mesmo com 1 dia de posse, entendeu?